De abrir ele bate. Beto joga piranga. É. Segunda vai Betinho. Betinho tá hoje lá no final, não sei do que hoje, né? É. Sai, sai, no jornal, não sei do que lá que ele tá lá. Aí tá lá e trabalha de. Aquele Martinho lá é. Eu falei pra lá fazer fogo. Cada bola ali. Faz... Vai, Nilson! Edu fez a barreira, protegendo o lado esquerdo dele, em vez de ficar do lado direito, não ficou atrás da barreira. Aí pipoca viu, sapum, no nome do que bateu. Fez assim com a bola. Tipo, bola colocada, sabe? Gol. Agora para jogar na área, Reinaldo. Vai, Nilson, vai, Nilson, vai, vai! Fazer só. Só fazer, Marquinho. Faz, Marquinho. Caraca, Marquinho. Não, acredito, acredito sim. Eita, bola, hein? Toca de volta. Matou. Vai, bola. Vai, sobe! Vai, Samuca. Sobe. Cima. Maurinho bater. Maurinho bate. Aí, ó. Já sentiu o Dinho. Deixou muito. Aí, ó, olha o Ditinho. Ganhou a bola aí. Ali ele vai embora. Agora ele vai embora. Pena. Já deu ainda. O Maurinho também tá perdendo umas bolas fácil, né? Aí, opa. Aí foi fácil. Pênalti. Manda, manda. Isso aí. Pra todos os colaboradores do Sessentão. É nóis. Vambora, vambora. Valeu, moção. Valeu, valeu, valeu. Olha lá. Começa, Mauro. Começa. Boa bola.
Ixi, passa com a bola. Maurinho gosta de jogar desse lado. Ele não tava não, tava lá embaixo. Fez um gol contra? Quase. Quase fez contra. Não sei se ele pega uma defesa ali e faz não. Nossa! Não é nada pra jogar dentro. A bola passou. Gol. Eita, velho. Olha só. Ó, o cara tá dentro da área. O cara tá dentro. Não, ele tentou tocar ali, o cara interceptou. Calma, ele leva. O contrário. Bate, bate. Bate. Ele vai bater. Valeu, Toninho, pelo apoio ao Esporte de Cajatinha. Aê, meu garoto, abraçou, vai firme. Maurinho vai pegar e bater essa bola. Vai, Jair. Vai com ele, Jair. Vai com ele, Jair. Ufa! O Vitinho ainda faz pressão, o cara perde a bola. Porra, vai na costa. Sabiá também tá bem, cara. Vai jogar na área. Vai jogar na área. Olha, Adão! Joga na área, bate pro gol, Hugo. Bate pro gol, Hugo. E aí com você? Ele vai fazer. Ele vai bater pro gol. Oxi. Mas ele vai driblar, ele vai levar, ó. Era isso que ele queria fazer. Não para, vai em cima, não deixa. Sufoca o cara, pô. Sufoca, vai. Já era pra deixar passar. Não, não chegava, mas não quero chegar. Tá bom. Era por campo, né? Olha o garoto da base. Não pode deixar pra área. Fala com ele, Kiko. Vem pro fundo. Sabiá. Vem alguém, chega! Sabiá ganha. Sabiá tá bem. Olha que bola, cara. Jair vai fazer o gol. Vira pro fundo! Vira pro fundo! Se ele virar no Jair, faz o gol. Ah, vai sair no Jair. O Vitinho era já. Ai, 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 essa moto. Pegando muito lance. Aí, Jair, pra fazer, Jair! Boa!
Paulo é pra entrar com bola e tudo agora. Aí, ó, certinho, só dominar e bater. Aí? Vai fazer. Não. Ah, já. Vai bater. Certinho, ó. Acertou. Acertou. Tá bom. Tem jeito de bater, você tira um pouquinho, né? Vai subir um pouco. O time tá dominando o jogo. Tá tranquilo. Ele entrou com o médio volante. Olha isso. A Maricel aqui, ó. Gol. Aê. Eita. Caralho. Eita! Aí, aí fica gostoso, né? Eu perdi o... Aí fica bom demais. Eu perdi. Olha que bola, cara. Vem na bola, meu. Ah, tá esperando a bola chegar de vida pro cara. É, então, é isso que eu tô vendo. Pode esperar. Né? A bola vem daquela altura, tem que já chegar pra ir subir de cabeça nela. Não dá tempo, né, cara. Atrás sozinho. Não. Marcelo joga bem, Marcelo sem velocidade, né? É nosso agora, olha lá. Falou! Não sai mais, não sai mais! Solta, solta pra ele de novo. Vai, Jair, Jair! Vai, vai, Silvio! Sentiu, sentiu. Não pegou. Pegou no chão. Aí, Vandeco, aí, Vandeco. Não, Vandeco. Ei, Jair, é sua essa bola? Não, é só a atenção. Ah, não, Jair, não. Jair, não lembro, corta, corta e bate. Aê, garoto.
Essa segunda bola tem que fazer. Tem que fazer. No chão. Pode perder um lance desse aí. Capricha! Vou caprichar essa jogada. Ali é palhadão. Não, não, o jogador tá longe, tem violento, né? Ele é perigoso se acertar igual. Demora muito. Ó, Jair! Vem pra cá, Reinaldo.